Um salve para todos os inscritos, os simpatizantes e principalmente membros aqui do nosso canal. Pessoal, o planeta Terra está nervoso. Nós tivemos aí tremores e não foram poucos nesses últimos dias. Os principais são os que aconteceram na Nova Zelândia, que inclusive há um alerta de tsunami que a gente está esperando confirmação. Parece que já há notícia, mas eu não vou divulgar ainda porque preciso ter certeza de que são reais. E se isso se confirmar, a gente entra com um vídeo novo depois, no meio da madrugada ou amanhã de manhã. E também na Grécia, esse provocou alguns danos na região central do país. Então, pessoal, vamos às imagens aí durante o vídeo. Um terremoto de 7,3 graus na escala Richter atingiu a costa nordeste da Nova Zelândia hoje, quinta-feira, dia 4, segundo o Serviço Geológico dos Estados Unidos. Bom, tu sabe que a escala Richter vai até 9, né, pessoal? Então, um terremoto de 7,3 é um terremoto extremamente forte. Ainda bem que foi no oceano e foi a 20 quilômetros de profundidade. Existe o alerta para tsunami na região. E se vier a confirmar, nós voltaremos com um novo vídeo mostrando as imagens para vocês. Vamos torcer que não aconteça e, se acontecer, não seja muito grave. Pois é, pessoal, e não foi só na Nova Zelândia que a Terra tremeu. Na Grécia, aconteceu um terremoto hoje pelo segundo dia seguido. E até o momento, ainda bem, não tem informação de vítimas. Mas tem muitos danos aí para as casas e construções. Esse forte terremoto de 5,9 graus na escala Richter, tu vê que ele foi mais fraco que o terremoto que eu citei atrás na Nova Zelândia, mas esse aconteceu em terra, né? Então os danos foram maiores. Ele foi registrado na região central da Grécia, nessa quinta-feira, dia 4, e como eu falei, já é o segundo dia seguido com terremotos na Grécia. Segundo o Centro Sismológico Europeu Mediterrâneo, o epicentro ocorreu na região de Larissa e foi a 10 km de profundidade. O fenômeno atingiu a mesma área que registrou um tremor de 6,3 graus e outros 4 secundários ontem, dia 3. E de acordo com a imprensa local, o abalo sísmico foi sentido em diversas cidades do norte e do sul, incluindo Atenas. E enquanto eu estava narrando aí, tu pôde ver algumas câmeras e algumas fotos de danos acontecidos e provocados por esse tremor que aconteceu hoje. Então tá, pessoal, era esse o vídeo que o canal queria trazer hoje para vocês. Se tu curtiu, não esquece aquele dedaço no like, que ajuda muito o crescimento do canal. Compartilha com seus amigos para todo mundo ficar atualizado sobre o que está acontecendo na área geológica do nosso planeta. Se tu tá aqui assistindo esse vídeo e não é inscrito no canal, por favor, desce ali e te inscreve, que isso ajuda muito o nosso canal a continuar crescendo. Até o próximo vídeo!